Professor Jorge, o que você tem a dizer sobre a política, né, nesse segundo turno? A crença, né, do povo brasileiro está na urna, está no voto. Então, o que você tem a dizer sobre a crença nos políticos, né? Sobre o que você acredita mesmo assim, né? Se o político vai solucionar mesmo o problema da população ou se ele simplesmente vai só pegar e enfiar dinheiro no bolso dele e ficar por isso mesmo. E na outra eleição ele vai falar pro povo votar nele novamente. Meu caro amigo Marquinhos. Marquinhos tá indo muito bem no violão, na música, isso é muito bom. Ah, isso você está indo muito bem, isso é muito importante. Já é um poeta porque você faz poesia, é um cinegrafista porque você filma muito bem. Marquinhos, é o seguinte, o que nós vamos esperar dos nossos políticos? Corrupto, só tem ladrões. Pessoal, na política só tem ladrões. Confiar em quem? Acreditar em quem? É uma coisa séria. Vocês aí, ao ir à urna, pense bem em quem vocês vão votar, porque não existe um honesto. Democracia para quê? Presidentes para quê? Governadores para quê? Senadores para quê? Deputados para quê? Vereadores para quê? Prefeito para quê? Meu amigo, caro amigo Marquinhos, e você, eleitor do outro lado da telinha, do YouTube, da internet, meio de comunicação mundial, redes sociais. Votar em quem? E votar para quê? Democracia não existe nesse nosso país. Infelizmente não existe, porque tudo que é proibido é permitido. E tudo que é permitido não é proibido. Então, democracia para quê? Essa semana nós estamos no segundo turno de 2014. Segundo turno para presidente. É um malhando ao outro. O escândalo da Petrobras, a corrupção, a ladroeira, é muita coisa para nossas cabeças, eleitores. Democracia para quê? E eu tive a liberdade de compor uma música que o nome diz Democracia para quê? Aonde fala do presidente, dos governadores, senadores, deputados, vereadores e prefeitos. Eles não fazem nada. Prometem, prometem, mas não fazem nada. Se essa cambada, com toda a consciência que estou falando, se essa cambada de políticos fosse para ganhar um salário mínimo e trabalhar como muitos trabalham, ganhando um salário mínimo, eles não queriam ser presidentes, não queriam ser governadores, senadores, deputados, vereadores e prefeitos. Essa é a grande verdade. Mas como a mamata, a ladroeira é tão fácil e profunda, todos eles querem ser político. Respondendo sua pergunta, meu caro amigo Marquinhos, a música ficou assim, é um rock. Vão prometer e nada vão fazer. Sendo eleito, uma ponte vão fazer. Se não tem rio, eles fazem o rio, vocês vão ver. A solução pra todos eles vão dar. Vão prometer e nada vão fazer. Sendo eleito, até uma ponte vão fazer. Se não tem rio, fazem o rio, vocês vão ver. O povo já estão de saco cheio. Vocês não se tocam nem quer ver. Pior que isso não é democracia. Democracia, presidentes para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, senadores para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, governadores para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, deputados para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, vereadores para quê? Pior que isso não é democracia. Democracia pra prefeito para quê?
solução pra todos eles vão dar. Comprometer e nada vão fazer, sendo eleito até uma ponte vão fazer. Se não tem rio, fazem o rio, vocês vão ver. A solução pra todos eles vão dar. Comprometer e nada vão fazer, sendo eleito até uma ponte vão fazer. Se não tem rio, fazem o rio, vocês vão ver. Já estão de saco cheio e vocês não se tocam nem quer ver. Pior que isso não é democracia. Democracia, presidentes para quê? Pior que isso não é democracia. Democracia, governadores para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, senadores para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, deputados para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, vereadores para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, prefeitos para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, presidentes para quê? Pior isso não é democracia. Democracia, prefeitos para quê? Pensem bem na hora de votar. Democracia para quê? Salário mínimo para quê? É uma coisa muito séria. Que Deus vos abençoe a todos. Que abençoe o nosso Brasil, que é um país tão rico, onde planta dá, mas só tem ladrões. Só tem ladrões. Só tem ladrões.